foi procurada por alguém para falar sobre assuntos delicados? E se um desses assuntos, porventura, venha a ser abuso sexual? Como seria a sua reação? Está começando agora mais um programa Saia da Fogueira com Joana Dark Sakai. A pergunta que nos chega, ela vem anonimamente. Ela diz assim: como aconselhar alguém que sofreu abuso sexual? Então, a você que mandou essa pergunta e a vocês todos que desejam saber a respeito desse tema, que eu diria é delicado de um modo geral, eu fiquei pensando como responder a essa pergunta, considerando que ela não traz nenhum detalhe. Detalhes como a idade em que ocorreu o abuso, o tempo em que esses episódios aconteceram, a idade atual da pessoa, o que essa pessoa fez em torno, né, das providências importantes e necessárias e tal. Então eu vou ter que responder em cima de conjecturas, já que eu tenho uma pergunta muito restrita. Mas de todo modo vale a pena a gente poder falar sobre isso. Então vamos a uma das conjecturas, não é? Se essa pessoa acabou de ser abusada, se essa condição veio de um modo imediato para o seu conhecimento, ajude-a a procurar ajuda médica. Ela não deverá inicialmente tomar banho, lavar-se, escovar os dentes, fazer qualquer coisa que impeça ou que atrapalhe que numa perícia médica, numa consulta médica, seja identificado as digitais, as impressões do abusador. Então essa pessoa não deverá fazer nada que apague isso. Então, não tomar banho, não trocar de roupa, não escovar os dentes, não lavar as mãos, exatamente para preservar o toque que ela recebeu deste abusador. Ela deverá também, além de procurar ajuda médica, também procurar a polícia, porque é importantíssimo que ela possa fazer uma denúncia, ainda que difícil seja. Por que também? Porque aquilo que mantém o abusador abusando dessa pessoa ou de outras pessoas, de outras crianças, é exatamente o silêncio das vítimas, porque ele se torna poderoso considerando que ninguém teve coragem de poder deflagrar a circunstância. Acredito que não seja fácil mesmo, entretanto, é um ato que precisa ser feito. Então, se você precisa aconselhar a sua amiga, você precisa dizer a ela que esse ato precisa ser tomado. E que, embora você não vá partilhar este assunto, este segredo com outras pessoas, você também não pode ser conivente de não ajudá-la a procurar a polícia. Porque o abusador, estando livre, ele acabará por vir a fazer novas vítimas, né? Fazer com que outras pessoas sejam presas dele enquanto predador. E o que ele faz para isso? Ele faz ameaças. Ele diz que ele pode matar a pessoa, pode matar alguém da família e, consequentemente, ele vai ganhando tempo para que os episódios de abuso aconteçam e aconteçam N vezes. Como eu não sei, até esse momento, que idade a sua amiga tinha, que idade sua amiga tem, enfim, circunstâncias de um modo mais reais, para que esse assunto seja melhor abordado e, portanto, orientado, eu estou aqui fazendo conjecturas, como eu já disse, para que eu consiga, de alguma maneira, aplacar a angústia sua, da sua amiga, mas uma coisa já fica certa aqui, é preciso denunciar. Agora, falando do aspecto emocional, e já que a sua amiga elegeu você como aquela que podia ouvir, que pode ouvi-la, num primeiro momento, seja de fato uma boa ouvinte, a acolha, né? Mostre para ela uma compreensão do conflito, da aflição que ela está lhe transmitindo. Não diga a ela jamais, eu sei o que você está passando, né? Diga a ela assim, puxa vida, de fato é difícil passar por isso, mas eu estou aqui, podemos conversar mais e mais sobre isso. Entretanto, não esmiúce as perguntas a partir de você. Ouça o que ela tem a lhe dizer, até onde ela quer lhe contar. Não fique pedindo detalhes, porque isso pode desconfortá-la ainda mais, já que de fato não é um tema, não é uma vivência interessante de ser vivida.
Uma outra coisa que a sua amiga precisa saber de alguma forma é que o corpo humano responde ao toque, né? E esse toque poderá causar uma reação de excitação, o que não quer dizer necessariamente que ela está dizendo à pessoa que abusa que ela está gostando. Na verdade, é uma resposta do corpo humano enquanto físico. Então, isso poderá fazer nela um sentimento de culpa ainda maior, como se ela tivesse de fato o excitado o suficiente para que ele abusasse dela. Então, é muito importante isso que eu estou dizendo, esse esclarecimento, para que ela não aumente a culpa que eventualmente ela poderá estar sentindo. Veja, de novo, eu estou fazendo uma conjectura, tudo a partir de uma pergunta que é apenas uma frase. Como aconselhar alguém que sofreu abuso? Então, o mais urgente é procurar ajuda médica, é denunciar a polícia e, por um bom tempo, fazer psicoterapia. Porque isso, sem dúvida, constituirá dentro dela uma condição emocional de muito desconforto, a ponto de talvez torná-la uma pessoa impedida ou atrapalhada para poder viver uma vivência sexual gostosa, importante, de um modo interessante, de um modo realizador, onde o gozo faça parte sem culpas. Então, ajude ela também a procurar a psicoterapia, porque é isso que vai trabalhar esse movimento que ficou aí implantado internamente e que ela possa se libertar e poder viver uma vida interessante, vida fora. Mas de todo modo eu quero dizer aqui que eu vou aguardar que você possa retornar num outro e-mail com algumas informações e que a gente possa dar uma resposta mais pautada numa realidade acontecida, tá bom? Muito obrigada por sua pergunta mesmo assim. E, aproveitando, não deixe de se inscrever no nosso canal, Saia da Fogueira com Joana Dark Sakai, dar o seu like, né? E deixar a sua pergunta todas as vezes que assim você desejar. Muito obrigada, até logo.